peças são em vários suportes, em madeira, em metal, em pergaminho, em batik, em tecido, em materiais mais recentes, mas fazem parte de um contexto de produção artística e é uma arte simples, sem estilos, sem uma retórica estética, estilística igual à da arte ocidental, tem um gosto extremamente popular, tem um gosto de uma sensibilidade artesanal, mas acima de tudo tem um sentido religioso profundo e que cumpre termos em noção, termos em conta. Que engloba peças, portanto, de origem copta, egípcia, etíope, conforme podem ver, algumas das bastantes peças aqui presentes são de origem da cristandade etiópica, também tem algumas peças, de origem bizantina, de origem russa, eslava, portanto, que fazem parte do espólio de cerca de 100 peças, que hoje passou a estar enriquecido com 3 ampolas litúrgicas e um ícone do convento feminino de Santa Damiana, no Delta, que futuramente serão integradas, uma oferta de Abba Athanasius à nossa coleção. Esta coleção tem o grande significado de unir as igrejas do Oriente e do Ocidente nesta realidade católica, no seu sentido mais largo, que é também o nosso nome e o nosso lema. E eu creio que nos tempos presentes, se há algo de urgente e necessário, é que nas instituições culturais se torne mais presente e manifesta esta variedade de humanidade, no caso de humanidade cristã, que nós repartimos e que está para o mundo como um sinal de unidade e de paz. Donc, le visiteur, je pense que vous avez entrevu à travers ces objets une lumière venue de l'Orient et nous l'espérons ressenti le lien profond qui unit le christianisme d'Occident et d'Orient. E apprécier les richesses spirituelles en commun. Espero que desfrutem, espero que possam visitar, possam conhecer.